Olá pessoal, eu sou o Drux, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal e hoje vamos terminar aqui a minha tour da frota do A320 da TAP do quarto trimestre do IVAL Portugal. Estamos aqui neste ambiente meio desértico, aqui meio de savana, porque estamos em Dakar, no Senegal, ou melhor, estamos nas imediações de Dakar. Dakar fica lá para o fundo. Estamos no aeroporto, bem, como é que se chama este aeroporto? Blaise Diagne, eu provavelmente não sei pronunciar isto muito bem. Blaise Diagne, um aeroporto que foi, o nome foi dado em honra do primeiro negro, que foi nomeado para, nomeado? Eleito, vá, para o Parlamento francês no início do século XX. E é um aeroporto até bastante recente, foi construído em 2017. Havia outro aeroporto em Dakar. Anteriormente, mas já estava a ficar demasiado pequeno, então vamos para este, temos este aeroporto novo. Vamos então voar aqui de Dakar em direção a Lisboa. Não vamos perder mais tempo para preparar então aqui a nossa partida. E enquanto vamos a fazer o pushback e não sei o que, eu mostro mais algumas coisas. Vamos começar então aqui para. Esta é a última leg que eu tenho para esta tour que eu estou a fazer. É a última perna, portanto, acaba aqui. E portanto, vai ser um final em beleza, um voo bastante longo, cerca de 3 horas e 3 horas e tal, que nos vai 3 horas e 45, salvo erro. Mas obviamente que não se preocupe, eu não vou amassar como voo inteiro. Bem, vamos passar então aqui por aqui o nosso aeroporto alternativo, tá? Flight number hoje é o TAP 852. TAP 852. Flight number e news, vamos tentar de novo. Acho que não vai dar, não é? Pois não vai. E eu sei porquê, porque eu vou-vos dizer, eu já tentei, é a segunda vez que eu estou a tentar gravar o jogo, não sei porquê. Ao levantar voo. Então, o que é que se passa? TAP 852 também não deixa? TP 852? É, não deixa, vou ter que pôr só o 852, não vai mal. Será que o 852 ele deixa? É que eu vou-vos explicar, já é a segunda vez que eu estou a tentar gravar este vídeo. Então, pá, agora sim. Porque a primeira, ao levantar voo, o avião disse que crashou, que eu bati com o avião, não percebi porquê, se calhar fiz um tail strike ou alguma coisa assim. Mas pronto, não, vou ter que ter mais cuidado a levantar voo agora para não acontecer o mesmo. Já não é a primeira vez que me acontece isto, por acaso, portanto vamos a ver. Se não acontece novamente. 11.12, temos muito combustível hoje. Já não acontece novamente, mas eu tenho pena porque. Já tinha perdido uns 20 ou 30 minutos, 20 minutos a gravar a primeira parte do vídeo e depois crashou-me a levantar voo, ou seja, vou ter que. Estou a recomeçar, basicamente. Agora vamos poder aqui a meteorologia aqui de Dakar. Tá? E, entretanto, vamos fazer aqui a. Ui! Ah, já tenho o plano de voo e tudo. Ah, tá bem. Pois já sei porque é que já tenho o plano de voo. Porque eu. Como. Até deixa confirmar se já está direitinho. Se o plano de voo até está direito. Mas eu creio que sim. Já tenho o plano de voo porquê? Porque eu como fiz restart. Como basicamente fiz restart, ele ainda gravou-me o plano de voo que eu tinha anterior. E olha, portanto, olha, está aqui direitinho. Tudo bem, então se está aqui o plano de voo, olha, menos trabalho tenho para inicializar. Vamos só pegar aqui na meteorologia então. Ora, receive messages. Tá. Print. Vamos já fechar aqui a porta do cockpit, ligar aqui o radar de meteorologia, que não funciona, mas pronto, está inoperante, como podem ver ali. Predictive Wind Shear e o TCAS. Tá. E agora vamos tratar da performance neste caso, que isso sim ainda não está tratado. Altitude de transição aqui são 3.500 pés. Flaps 1. E agora só quero. Tenho que pegar aqui nisto. Ora bem, é um A320. Tamanho da pista é 3.500 metros, salvo erro, exatamente. Vamos partir aqui da Charlie 7. Nosso avião está ali. Portanto, vamos colocar aqui 3.500. Aqui. Elevação já fica a menos de 1.000 pés. Como é que estamos de vento hoje? 0,40, 12 nós. Aqui. Temperatura exterior 33 graus, muito calor, que é NH 1011. Tá? Take off weight. Temos isto. Flaps 1, non de-ice, dry. 54, 52, ok. Flex temp 54, 153, 153,
153 154. Tá tudo, já não preciso de mais nada. Está tudo feito. A APU está ligada, tá? External power, vamos desligar. Vamos ligar aqui os fuel pumps. Ligar aqui o strobe, beacon, nave. Tá? E olha, vamos dar. Vamos só verificar se não há mais nenhum avião aqui no aeroporto, mas não há. Portanto, olha, vamos dar marcha atrás. Ligar aqui o cronómetro. Pushback. Release parking brake. E vamos lá. Vamos ligar também aqui uma musiquinha. Porque não? E cá estamos nós aqui a fazer pushback aqui de Dakar. Temos que vir por aqui afora, virar assim mais ou menos, apontar o avião para este lado, porque vamos para a pista 1, que é a pista. Olha, estamos. É que engraçado ali a lua, ali bem pequenininha, em quarto crescente. E pronto, este vai ser um voo até bastante interessante. Vamos passar aqui por uma zona de deserto. Falta só aqui uma coisa aqui no avião. Deixa-me só verificar aqui as frequências aqui de Dakar. 115.40, o VOR de Dakar, e depois temos o NDB aqui de São Luís, 355. Vamos só anotar isso aqui. Ora bem, 115.40 e o NDB de São Luís, 355. Tá. Vamos colocar aqui. Tá. E, é ao contrário. Aqui é que é ADF, aqui é VOR. Tá, agora sim. Tá. Vamos então ligar aqui o motor número 1. Número 2, peço desculpa. Não sei o que é que está ali a fazer o avião da Wizz Air, mas está meio perdido. Ora bem, isto não tem muito o que saber. Nós vamos dar meia volta, vamos dar marcha atrás. Passamos aqui na A4 e depois Charlie 7 em direção à pista. Partimos na pista 1 porque temos hoje vento de. Vou mostrar também aqui o vento e, portanto, enquanto estamos aqui, mostro-vos outras coisas. Vento aqui de 040, portanto, a pista 1 é a pista de alta, mas vento até relativamente forte. Pois em Lisboa, em princípio, vamos partir na. Vamos aterrar na pista 3, não é? Como é que está o vento lá? Pois estamos vento de. Nordeste, ou seja, a pista 3 também, naturalmente, será a pista para aterrar em Lisboa. Para já, vamos manter aqui o aeroporto de Dakar. Como podem ver então, de eventos, esta é a última leg, a perna número 20 aqui do, da tour do quarto trimestre da frota da A320 da TAP. Portanto, vai ser um voo bem interessante, provavelmente o meu voo mais longo, desde que eu gravo vídeos aqui. Não temos controle aéreo aqui no Senegal, às vezes há, por acaso é dos poucos sítios aqui abaixo aqui da zona de Marrocos e da Algéria. Que costuma ter controle aéreo às vezes, mas hoje não temos, infelizmente. Também nem não existe controle aéreo em Lisboa, mas talvez quando a gente chegue para mais de tarde, neste momento são hora portuguesa, eu creio que no Senegal é a mesma hora, meio-dia, portanto eu acredito que até provavelmente até de tarde poderemos ter algum controle aéreo em Lisboa. Vou ligar aqui o motor 1 agora. Nosso avião da TAP. Vamos lá ver se desta vez não há crashanços. Foi mesmo chato. Eu já estava a gravar o vídeo, já estava a levantar voo. E ao levantar, o que é que acontece? Eu provavelmente dei um tail strike, ou seja, bati com a cauda no chão e o jogo parou-me. Disse-me: olha, tu bateste, temos pena, tens de começar de novo. E se calhar foi isso que aconteceu, não sei. Vamos a ver. Bem, vamos só mostrar aqui a rota enquanto estamos aqui a fazer marcha atrás. Não é isto, não é isto. Plano de route, que assim eu mostro-vos. Vamos então partir aqui para norte. Não existem seeds aqui em Dakar, portanto, Standard Instrument Departure. A partida é basicamente. Bem, seria vetorizada pelo controle aéreo, mas não temos. Portanto, vamos partir aqui diretos. Depois, aqui do ponto de sol, viramos aqui para o NDB de São Luís, provavelmente aqui uma cidade aqui. Provavelmente será até a segunda maior cidade do Senegal, não sei. Depois por aqui afora, em cima da Mauritânia, vamos passar aqui pela Mauritânia, aqui juntinho ao Saara Ocidental, uma zona de disputa internacional. Marrocos diz que isto é deles, mas o Saara Ocidental quer independência. Uma curiosidade, falam espanhol lá, é bastante engraçado. No Saara Ocidental, é uma zona até controlada, controlada não, mas tem forças da ONU a manter a paz ali na zona do Saara Ocidental. Depois cruzamos a fronteira, entre aspas, até está aqui atrasado, como vocês podem ver, que indica de ser uma zona
de conflito em direção a Marrocos. Passamos aqui a oeste de Marrakech, portanto apanhamos aqui o Oceano Atlântico, em direção ao VOR de Faro, e depois de Faro entramos aqui, passamos aqui em Troia, vamos em princípio para a aproximação Troia 8 Alfa de Lisboa, agora vai fechar certo. É uma aproximação até bem interessante, que é bastante técnica, portanto vai ser bem engraçado isso. Eu queria gravar este vídeo também, porque eu queria. Vamos acelerar este pushback, caramba, só nunca mais temos aqui. Eu queria também gravar este vídeo para que. Vamos passar aqui. É de dia, eu gosto sempre de gravar vídeos de dia, coisa que raramente faço ultimamente. Porque, enfim, eu gravo vídeos ao final da tarde e estamos no inverno, o que quer dizer. Inverno no hemisfério norte. O que quer dizer que é noite bastante cedo. E os meus vídeos são quase sempre da noite agora. Vamos lá então, acabar aqui o nosso pushback. Bem grande aqui este pushback aqui, porra. A ver se desta vez eu tenho mais cuidado e o avião não sofre aquele mesmo problema. Deixa-me só confirmar aqui que o peso está direitinho, porque eu, como fiz restart, por ter crashado, ele pode ter mudado uma configuração de peso, mas não, está igual ao que estava, está ótimo. Vamos começar a virar aqui. Começar não, há que virar e bem. Desligar isto, não preciso. Hold, stop, pushback, parking brake. Vou até pôr isto aqui deste lado já, que é o lado que eu costumo ter, de qualquer das formas. Vamos pôr aqui uma câmara, daquelas minhas câmaras que eu gosto, das câmaras que eu gosto de colocar, simular que somos, temos aqui um passageiro, pode ser já esta. Já temos ali a checklist de habitual para verificar se está tudo ok. Ora, flaps 1. Flaps aqui a ligar. Tá. Já chegamos à APU, já sim senhora. Luzes de táxi. Só verificar se não existe um avião aqui no Senegal, neste aeroporto, mas não, está tudo ok, portanto vamos embora. Não precisamos mais nada. Vamos lá. Vamos arrancar então. Take off config test. Está ótimo. Podemos já dizer à tripulação que é para levantar. Flight attendants, please prepare for take off. Agora está. Vamos a ver se desta vez não temos problemas. Segunda tentativa, é bom que dê problemas, já, senão, caramba, uma chatice. Vou pôr aqui a altitude métrica para vocês verem também ali. Temos 80 metros de altitude neste momento. Vamos já desligar aqui os packs para basicamente os packs que retiram potência dos motores. Basicamente é o sistema de ar-condicionado. Estamos a desligá-los apenas para a partida, depois vamos ligá-lo naturalmente. Ora bem, um voo de 3 horas e 45, é meio-dia, eu diria que vamos por volta das 3 e tal da tarde. Iremos aterrar em Lisboa, ainda de dia, portanto vai ser uma aterragem até bem interessante. Vai ser um voo totalmente de dia. Passamos então aqui na A4. E vamos agora aqui para a Charlie 7, então entrar aqui na pista 01, aqui em Dakar. Outra coisa que eu estou curioso de ver mais para a frente. Deixa-me só verificar aqui. É. Porque este Dicel. Aquele Dicel, se não estou em erro, é para ligar o modo de aproximação. E eu estou a voar a versão experimental do. Eu estou a voar a versão experimental do. Do A320 da Fly-by-Wire, e este Dicel não existia até ontem, ou anteontem, quando eu voei. O Dicel basicamente muda-nos o avião para o modo de aproximação, se não tiver em modo de aproximação, quando passarmos aquele ponto.
Outra coisa é que eles anunciaram que iam implementar VNAV, navegação vertical, para breve. Se calhar já existe, depois eu vou verificar quando estiver em voo, mas a navegação vertical é uma adição extremamente importante e que falta este A320, que na vida real tem, mas ainda não estava implementado. Vocês já viram a voar com outros aviões, já viram a voar com VNAV, em que o avião desce automaticamente. Eu não preciso estar a fazer aquelas contas que eu faço agora, que normalmente faço aqui para descer e não sei o que mais, porque o avião calcula-me isso tudo por mim e desce direitinho para cumprir as restrições das aproximações. Bem, vamos entrar então aqui na pista 1 em Dakar e vamos esperar que não haja problemas agora. Vou ter muito cuidado a levantar voo, vou tentar não puxar o joystick muito para trás, porque eu acho que o que acontece é que eu bato com a cauda do avião e isso é que causa-me este problema. Vamos lá então. Ligar já aqui o cronómetro, vamos partir direto. Só ligar aqui as luzes de take-off. Tá? Ligar o transponder. Tá? E vamos lá. Estabilizar aqui nos 40. Tá? Flex 7. E vamos lá, esperar que desta vez não haja problemas. Vou levantar muito suavemente. Vou tremer, caramba. Vamos a ver. Isso era uma hora perdida. V1, rotate. Vamos lá, muito devagarinho. Meu Deus, foi a... Ok. Foi o mais suave possível. Positive rate, gear up. Agora sim, estamos. Levantamos voo. Tentar manter ali a bolinha preta dentro tanto um dos dois, o traço vertical e o horizontal estão. Auto thrust. Tá, diminuir o ângulo de ataque naturalmente. Tá, vamos ligar o piloto automático. Está ligado. Ei, caramba, o avião fez aqui uma guinada para a direita com o piloto automático. Engraçado. Dakar ali no horizonte, perdemos ali Dakar até do horizonte. Ora, já estamos com velocidade suficiente para flap 0. Flap 0. Ora, aí está. Naturalmente, como a pressão atmosférica standard, como está muito calor, o avião não sobe com tanta. Não tem tanta. Ou melhor, o ar é menos denso e por isso tem mais dificuldades a subir. Quanto mais calor, mais dificuldades a levantar voo os aviões têm. Por isso é que no verão os aviões têm que ter mais potência para levantar voo. E como estão 33 graus, aqui é bastante potência. Dew point 12, muito seco, como vocês podem ver. Isso quer dizer que também não temos qualquer nebulosidade nem nada. Agora sim conseguimos levantar aqui de Dakar sem problemas. Desligar aqui os ground spoilers, ligar aqui os packs. Estamos à altitude de 1800 metros agora. Temos aqui a costa senegalesa. Dakar ficou lá para o fundo. Aquela Dakar é muito engraçado, fica assim nesta espécie de península, por assim dizer. E tem o outro aeroporto antigo, era lá mesmo lá no fundo, lá na península. E temos aqui então a costa atlântica da África, aqui no Senegal. Estamos agora em direção à Mauritânia e a norte, basicamente. Vamos só verificar enquanto estamos aqui como é que em princípio vai ser a nossa, como é que vai ser aqui o nosso voo hoje em direção a Lisboa, em termos de clima e de velocidade. Ora bem, primeiro vamos tratar aqui do clima. Ora bem, nós vamos passar por cima do Sahara, não é? Do deserto de Sahara, portanto, em princípio,
Eu suspeito que não vamos ter assim grande nubosidade. Lá está. Na verdade, acho que não vamos apanhar nuvens nenhumas desde o Senegal, praticamente, até Lisboa. Vamos só desligar aqui as luzes de take-off. Tá. Portanto, o avião continua aqui a subir. Mas dizia eu, temos então, sem nubosidade nenhuma, vamos só verificar o vento, se vamos ter vento cá em cima, nos vai ajudar ou não. 39 mil pés, não vamos ter vento a ajudar-nos, obviamente, porque é vento cruzado em África. E depois, assim, quando apanhamos aqui a zona atlântica, aqui em frente a Marrocos, é basicamente vento contra, como podem ver. Portanto, vento nesse aspecto não nos vai ajudar de todo. E também por isso é que eu aposto que a nossa velocidade cruzeiro hoje será bem menor. Vamos verificar isso. Quanto é que a nossa velocidade cruzeiro hoje? Ora bem, top of climb, aí está. Lá está, Mach.79. 79, acho que até. Eu já estive a ver um bocado, acho que passa para 80 ou não? Foi 179. Ou não? Passa para Mach 80 ao passar por Faro, por alguma razão. Ou melhor, a seguir ao Oslada, em direção a Faro, passa para Mach 80. E depois passa para 79 de novo. Ou seja, é 79 menos a passar por Faro, que é Mach 80. Provavelmente porque temos o vento mesmo contra naquela zona. E é por isso que usámos a indicação para Mach 80. Lá está, para compensar o facto de termos vento contra nós, ele coloca-nos com essa velocidade um pouco mais alta do que o normal de Mach.78. A velocidade de Mach, como sabem, é esta que está aqui em baixo, que eu estou a apontar neste momento. Ainda só estamos a Mach.56. Um Mach é a velocidade do som, eu creio que a altitude do solo. Bom, agora até vou confirmar isso. Mach number. Vamos lá, Wikipedia. O que é que a Wikipedia me diz sobre isto? One Mach. Diz que. Pois, diz que é a velocidade local flow. Agora, eu não tenho a certeza se é a velocidade de Mach. A velocidade no solo ou a velocidade. O Mach é em relação. Caramba, em relação à velocidade do som à nossa altitude. A velocidade não. Do som, caramba, agora estou perdido. Sim, a velocidade do som, exatamente. A velocidade do som, que naturalmente depende muito da densidade, etc. Por exemplo, em água, penso que a velocidade do som é mais alta porque é mais densa, tem mais denso ar. Enquanto a alta altitude é mais baixa porque há menos, a densidade é menor. Muito bonito para já, o voo. Temos este voo aqui sobre a costa. A costa senegalesa. Conseguimos ver algum barco neste momento? Parece que não. Mas muito bonito. De um lado temos a costa senegalesa, do outro lado temos o deserto do Saara. Aliás, Dakar, na Alemanha, o local histórico de onde finaliza o Rally Dakar. Historicamente era em Dakar. Eu creio que agora o Rally Dakar anda por outras paragens, se não me engano, anda pela América do Sul, já andou pela Arábia também, já não anda muito aqui pelo Saara, o que é uma pena porque era o clássico Rally Dakar. O clássico mesmo era o Paris-Dakar, chegou a haver também o Lisboa-Dakar e outras coisas. Houve um ano que foi Lisboa-Dakar, realmente. E então, mas agora eu creio que o Paris-Dakar anda por terras da América do Sul. Ora bem. O voo está bonito, mas eu também não quero tornar este vídeo gigantesco. Eu vou parar o vídeo agora e voltamos assim que houver mais novidades. Eu também, se calhar, quando estiver por cima do deserto, vou voltar aqui um pouco. Para já, tudo ok. Vamos até pôr assim esta câmara que dá para ver um pouco mais. Temos aqui o deserto do Saara do nosso lado e então do outro lado, bem do outro lado, só vemos mar. Portanto, muito interessante, porque os passageiros de um lado veem uma coisa, os passageiros do outro veem outra coisa completamente diferente.
vem o mar. Portanto, para já. Daqui a pouco vamos entrar um pouco mais para o interior. Para o interior do Saara, e aí sim as coisas vão ser. A vista vai ser um bocado mais parecida dos dois lados. Muito bem. Então, pessoal, estamos aqui a subir para a nossa altura de cruzeiro, mas vamos parar o vídeo e voltaremos assim que for relevante. Até já! Ok, pessoal, estamos de volta. E está aqui. Eu queria só fazer aqui um update aqui do voo, porque estamos. Eu adoro. Confesso que, como não conheço, é um dos meus, entre aspas, sonhos da minha vida. Eu gostava de visitar o deserto, mas eu nunca estive num deserto, para falar a verdade. E estamos aqui sobre esta paisagem completamente desértica, como podem ver. Aqui do nosso lado esquerdo do nosso avião temos o deserto, já nem sequer conseguimos ver o mar. E do nosso lado direito, mas aqui por baixo também, temos aqui o deserto, espetacular. E do nosso lado direito, o que é que nós temos aqui do nosso lado direito? Deixa só verificar. Aqui para trás, deserto. Lado esquerdo, deserto. Lado direito, também completamente deserto. Porque, e estamos aqui um pouco de montanhas. Porque neste momento já estamos a sobrevoar a Mauritânia. Vamos olhar aqui para o nosso mapa. Estamos a sobrevoar a Mauritânia. Já passamos então aqui a zona de... Estamos em direção um pouco aqui mais ao interior do deserto do Saara. Vamos sobrevoar aqui bem pertinho aqui do Saara Ocidental. Na verdade, acho que até vamos cruzar aqui ligeiramente e depois continuamos e definitivamente entramos no Saara Ocidental para depois entrarmos em Marrocos. Pronto, só vos queria também deixar este update aqui a meio do nosso voo, porque o voo vai ser bastante comprido. Quanto é que já estamos aqui? Deixa cá ver. Já partimos há uma hora atrás, justamente, não foi de propósito, mas fizemos um update uma hora depois de partirmos. Estamos então a altitude de 37 mil pés, 11.280 metros, a nossa velocidade de Mach é 0.79, portanto era aquilo que nós queríamos, está ali estacionado 0.79. Estamos a sul do VOR de, portanto, Zulu Romeo Tango, que é VOR de Zoerat. É só VOR, não tem DME, por isso é que não tem aqui a distância, só tem a direção para esse VOR. Se fosse um VOR DME, tinha também distância. Às vezes também há aqueles que é só DME, que não tem a direção, mas tem a distância. Neste caso é só VOR, portanto, está assim. Hora prevista de chegada a Lisboa. Neste momento temos, deixa só, dá para verificar aqui, apesar que aqui não é muito certo, mas diz-nos 15h34. É possível, ou seja, vamos chegar às 3h34 da tarde, lá para as 3h30 a Lisboa, ainda falta cerca de 1.100 milhas náuticas. Portanto, ainda há muito voo pela frente. Neste momento, vamos só também, enquanto estamos aqui, fazer aqui um check-up aqui dos nossos instrumentos todos. São 13h13 da tarde, UTC, portanto, hora de Lisboa também. Sendo que este voo já está a ser gravado com a hora de... Hora de inverno, na hora de Portugal continental, portanto é igual a UTC, são 13h13. O que mais é que temos aqui de importante? Temos então o vento, como tínhamos previsto, um vento de oeste, ou seja, o vento neste momento é bem forte e vem desta direção, 70 milhas náuticas o vento, como podem ver, a direção 272. Nós neste momento estamos a voar na direção de 0,17, mais ou menos. O que mais é que temos aqui de importante? Estamos então a 78 milhas do nosso próximo waypoint, que é o VOR-ZRT. Estamos a cerca de 9 minutos de lá chegar. O que mais é que temos aqui? Temos a nossa velocidade ground speed, portanto a nossa velocidade em relação ao solo de 469. True air speed, 460 milhas náuticas. Lá está, como temos o vento, é ligeiramente de cauda, como podem ver. Ou seja, se a seta estivesse assim para trás, era ligeiramente diferente. Neste momento o vento não é bem de lado, é ligeiramente assim para trás. Ou seja, ajuda-nos ligeiramente a avançar em frente. Portanto, por isso é que temos o ground speed ligeiramente mais alto, que o true air speed é por causa disso. Velocidade indicada, ou seja, a nossa velocidade que é captada nos instrumentos, nos pitots, naqueles instrumentos fora do avião, 260. Esta é a velocidade que interessa
para o avião, ou seja, é esta que interessa para saber se o avião tem sustentação ou não. Neste momento nem estamos em overspeed, nem estamos a perder sustentação. A perder sustentação seria bem cá em baixo. Overspeed seria se passássemos dos 268, mais ou menos, indicada nesta altitude. Dependendo da altitude, naturalmente que muda a velocidade do overspeed. Pronto, é isso. Não temos muito mais aqui para dizer. Talvez só mostrar-vos aqui, então, o motor neste momento está a 80% de potência, como podem ver ali. Nesta altitude basta apenas 80%. Temperatura dos motores 695-680, ligeiramente mais fresco este motor, não sei porquê. E está aqui a... isto é a potência, não sei. Não sei o que é este quilogramas por H. Deve ser a potência por, sei lá, H, não sei o que é que é. Mas é que temos aqui de importante. Quanto é que temos aqui de combustível ainda? Temos 7.700 kg de... Ah, já sei, isto é quanto está a gastar por hora. Fuel flow, deve ser isso, quilos por hora, exatamente. Estamos a gastar 1.100 kg por hora no motor e 1.080 no outro. Não sei porque é que este está a gastar menos. Bem interessante, um dos motores está a gastar mais do que o outro. Talvez seja por causa do facto do vento, por causa do vento, não sei. Vocês reparem como temos vento cruzado. O nosso avião, vocês estão a reparar que ele está a voar meio de ladex, meio de lado. Ele não está a apontar para o ponto. Porquê? Porque temos que ir em direção ao vento. Ou seja, o nosso avião está a apontar nesta direção, mas na verdade o nosso avião está a andar nesta direção, mais ou menos, pronto. Estou a dizer assim, um bocado grosso modo. Então, é por causa do vento que temos isso. De resto, temos... O que mais é que temos aqui de importante? Só temos então aqui o tal... uso do, tanto o tal fuel flow, portanto, que ele está a gastar em média por hora. A cabine, portanto, a pressão atmosférica na cabine é de 7.400 pés, ou seja, temos, basicamente, a cabine está a simular que está a cerca de 2.250 metros de altitude, ou seja, imaginem que estão, para os meus colegas portugueses, para quem nos vê de Portugal, estão um pouco mais altos do que a altitude da Serra da Estrela. Pronto, é normal, é assim que funciona em termos de... Os aviões pressurizam não a altitude do solo, mas ligeiramente mais alto, e é que temos aqui a pressurização da cabine a 7.400 pés. Temperatura de 23 graus, foi a que eu coloquei no ar-condicionado, posso subir e descer através destes indicadores aqui. Mas neste momento estamos a 23, parece uma temperatura razoável. Nosso peso neste momento, e está aqui a temperatura exterior. Eu nunca sei o que é que este ISA quer dizer. Eu sei que a temperatura exterior é esta SAT, menos 51 graus, menos 23 é a que o avião basicamente detecta, chamemos assim, devido à velocidade que está a andar neste momento. Pronto, de resto não temos assim mais nada de especial para mostrar. Foi este o nosso status update aqui na zona ainda da Mauritânia. Aqui este é muito bonito. Este jogo realmente, em termos de beleza, é espetacular. Não temos qualquer nuvem no horizonte, é normal, estamos em cima do deserto. Os desertos normalmente têm sempre uma meteorologia bastante favorável em termos de nuvens. Muito calor durante o dia e frio durante a noite. É normalmente a senda meteorológica por estes sítios. Vamos então parar por agora e voltamos um pouco mais tarde para fazer outro status update, provavelmente quando já estivermos em direção no Oceano Atlântico e já provavelmente até com Portugal à vista, a Costa Algarvia, mais para a frente então. Até já! Ok pessoal, estamos de volta e vou fazer aqui o update das 2 horas de voo. Ora bem, o que é que temos agora neste momento? Temos novamente, continuamos aqui por cima deste belíssimo deserto do Saara, mas agora temos a costa marroquina ao nosso, do nosso lado esquerdo, a costa atlântica, naturalmente, o Oceano Atlântico. Ali as montanhas Atlas, eu creio que se consegue ver lá no fundo, mas enfim, temos sem dúvida um muito bonito este. Eu gostava de fazer um voo destes, porque realmente temos esta paisagem desértica, é espetacular aqui, aqui por baixo do nosso A320neo da TAP Air Portugal. Ora bem, continuamos então nos 37 mil pés, continuamos sem controle aéreo.
Estamos a cerca de 100, 103 milhas do controle aéreo de Almacira, em Marrocos. E pronto, é por aí que a gente vai. Vou só também já colocar, enquanto estou aqui, o próximo VOR. Ora, 112.7. Olha, 112.7, já o tinha colocado, nem tinha reparado. Pronto, e é isto, é aqui que estamos. Vamos continuar com este voo e voltaremos, mas pronto, eu posso-vos mostrar aqui. Estamos então já estamos em Marrocos neste momento, no sul de Marrocos, em direção aqui a Agadir, Al-Gadir, o nome se calhar em árabe. E depois continuaremos então, a direção aqui a norte. Provavelmente quando voltarmos, como eu disse, já estaremos então ali perto da Costa Algarvia. Então até já. Ora bem, voltamos. Eu não tenho a certeza se voltamos de vez, mas em princípio acho que sim. Já passamos o território marroquino e ali no fundo o que podem ver é a Costa Algarvia. Temos ali a zona da Ilha de Faro e de Faro ali no fundo. E portanto vai ser por aí que vamos entrar em território nacional. Estamos aliás a cerca de 50 milhas de Faro. Tivemos controle aéreo, na verdade, na zona de Marrocos toda não, mais ou menos a meio o controle aéreo, mais ou menos por estas bandas, o controle aéreo apareceu, mas como não havia muito para fazer, nem muito para falar, decidi nem sequer voltar ao vídeo, decidi manter assim mesmo. Infelizmente não temos controle aéreo agora em Portugal, e portanto, bem, vai ser sem controle aéreo, mas temos muito tráfego, como vocês podem ver, e portanto é bem possível que as coisas se tornem até relativamente interessantes devido a este tráfego. Ora bem, deixa-me só colocar aqui qualquer coisa para a gente ouvir. Estamos aqui a chegar a... Estamos aqui a chegar a Portugal e a nossa aterragem. Vamos então colocar, já que não temos controle aéreo, vamos só verificar qual é o METAR. Deixa-me só fazer refresh aqui. Na verdade eu não preciso fazer isso, eu posso até... Vamos fazer isto aqui como deve ser. Procurar aqui o METAR aqui, pedir então informação do METAR. Para então escolhermos a nossa aproximação, que será, se for pela pista 03, que é o que eu penso que será, será a Troia 8 Alpha. Vamos só esperar que tenhamos aqui a mensagem da companhia. Estamos também a 38 mil pés. O controle aéreo pediu-nos para subir para 38, de 37. Já temos a mensagem. Agora vamos comentar. Ui! Station not available. Não está a funcionar. Então, se não está a funcionar, eu prefiro nem sequer carregar no print. Se carregar no print vai dar asneira. Deixa ficar assim então. Station not available. É melhor ver então o METAR aqui. Bem, está visto também o METAR aqui das 15 horas, como eu tinha visto. Vento de 060. Será que vamos aterrar na pista 3? Será então a Troia 8A. Por esta altura o controleiro também já nos tinha dado a descida então. Vamos então colocar aqui arrival e LS da pista 03. Agora Troia 8A. E não vai-se. É assim, direto. Agora, infelizmente em Lisboa há um bug estúpido que nós vamos ter que resolver. Vocês vão reparar que tem aqui um bug. Ainda, de certeza, está. Veem isto aqui, não faz sentido nenhum. Porquê? Porque isto, por alguma razão, coloca-me aqui o PESEX duas vezes. Estão a ver? PESEX, PESEX. Não faz sentido nenhum. Ou seja, eu vou colocar aqui. Ora. Oi? Clear. Se eu tirar este PESEX agora, vocês vão ver que isto vai ficar direitinho. Tá. Agora tira essa descontinuidade. Está feito. E como veem, agora ficou direitinho. É um bug estúpido que tenho, eu já sei. Em Lisboa não sei porque tenho este bug, mas já está resolvido. Pronto. Já temos a nossa aproximação. Vamos só fazer aqui uma coisa, que é pôr a restrição de velocidade a chegar aqui ao Troia, a chegar ao ponto de Troia. Vou colocar-vos aqui. Vocês podem ver aqui no Troia, temos restrição de velocidade e de altitude também, a menos de 7 mil pés e a 250 nós. Ora, portanto, vamos só aqui ao Troia.
nada chegar aqui a este lado aqui no Troia. Está o Troia? É. Ora, 250 velocidade máxima. E altitude menos de 17. É um bug, lá está, que eu já expliquei várias vezes. O primeiro ponto da aproximação nunca aparece direitinho as restrições de velocidade e altitude. Depois aparece, mas o primeiro não, não sei porquê. Então, vamos por aqui. Menos 17 mil, está feito. Pronto, agora já está direitinho. Entretanto, eu tenho que começar a descer. Eu já fiz esta contabilidade em off. A cerca de 70 milhas do Troia. E 70 milhas, se eu fizer aqui, eu fiz aqui um fixed info com um raio para Troia, eu fiz 76, até vou diminuir isto para 72, não preciso descer tão cedo. E agora, para este círculo diminuiu ligeiramente, porque era o tal círculo do raio que eu fiz, eu tenho que começar a descer assim que chegar a este ponto aqui no círculo. Não falta muito já, realmente, porque estamos a chegar a Portugal continental, a costa Algarvia aqui no fundo, lá à direita ali Espanha. E dentro em breve, então, vamos chegar a Portugal. A aproximação aqui de Troia, eu até vou pôr aqui porque é um pouco mais... bem melhor se eu vos mostrar aqui. Temos aqui a aproximação aqui de Troia 8A, que faz basicamente... vem por aqui afora, em direção justamente aqui à zona de Troia. Passa aqui por cima de Setúbal. E depois vira aqui à esquerda, sempre acima de 4.000 pés. E depois lá está. Ou seja, é uma aproximação que faz aqui uma pequena gincana. Tem muitas restrições de velocidade e de altitude, como podem ver. A velocidade menos 280 abaixo de 24.000 pés, menos 250 abaixo de 10.000, ou máximo 250 abaixo de 10.000, mas eu já tenho a restrição de 250 aqui em Troia, portanto, eu nem sequer posso, eu aqui vou estar acima de 10.000, mas também não vou poder subir, estar abaixo de mais 10.000, abaixo de 250, peço desculpa. Pois aqui tenho que estar a 220, apesar que a restrição é só também de Flight Level 70. É 220, mas aqui eu provavelmente vou estar acima desses tais 70, mas vou cumprir a restrição que diz aqui por aqui afora. Portanto, há bastantes restrições aqui a chegar a Lisboa e vamos ter que estar atentos a isso. Ora bem, vamos lá, eu para já vou... Vamos fazer o seguinte, vamos começar a descer daqui a nada. Eu vou pausar o vídeo e volto assim que estivermos na nossa descida. Até já. Ok, pessoal, agora voltamos de vez, porque também, e agora sem música, porque vamos ter, temos controle aéreo agora aqui em Lisboa. Eu andei lá no canal do Discord a ver se alguém podia controlar, e olha, alguém apareceu, Luís, muito obrigado, para controlar, porque eu estava a controlar aqui a zona norte, aqui de centro-norte de Portugal, vá. E eu dentro de em breve vou entrar na zona de controle aéreo aqui de Lisbon Control. Portanto, vamos ter controle aéreo a chegar a Lisboa. Temos também uma... Altura, nem de propósito, já pediu para eu falar com ele, sim senhora. Então vamos já parar aqui de conversa e vamos falar aqui com o controle aéreo. Temos outro avião também a vir de Sevilha, vai chegar à mesma hora, portanto isso vai ser interessante. Lisboa, boa tarde. Lisboa, muito boa tarde, Portugal 852, flight level 220, we are entering the Troia 8 Alpha arrival at from Lisbon. Portugal 852, boa tarde, Lisboa Control, you are identified flight level 220, continue this flight level 100, proceed direct to PSX, expect tail approach runway 0 spring. Flight level 110, direct PSX, and Portugal 852, expecting ILS runway 03. Direct PESEX, sim senhora. Então, estamos um direto, é isto que eu gosto. Control Lisbon, good afternoon, initial contact TAP 207, reporting ideal para descent. Ok, mandou-me direto aqui para o PESEX, está ótimo. 2107, boa tarde Lisboa, Control, clock 6253. Ok, vamos só, então, 110, sim senhora. Está feito, e agora vamos só pôr aqui a performance. Eu tenho que estar no PESEX, tenho que estar a 4.000 pés, isso eu sei. Portanto, eu vou já colocar assim, só para saber a altitude que eu... Sabe, não, mano. O rastro dos 852, are you able to maintain high speed? Affirm, we are able. Portugal 852. Portugal 852, maintain high speed. Maintaining high speed, currently 270 indicator. Ok,
ele basicamente pediu-me para ir rápido porque temos o outro avião de, a vir de Sevilha do meu lado direito. Está aqui à minha direita, devolve-me. Sorry, aqui. Control, Jet Call 079, Gate 125, request push and start. Está aqui o avião da Sevilha. Ele quer que eu chegue primeiro, basicamente. Gate 1023, push and start approved facing south, Jet Call 079. Está ótimo. Vamos lá. Só confirmar se temos aqui tudo direitinho. LS 109.1. Ainda não tenho, mas. Confirmar aqui na carta. 109.1, 114.80, está ótimo. Ok, não preciso fazer mais nada para já. Só colocar. Está aqui 85 para Julieta November, Roger. Stand, Sierra 5-3, vai a Sierra. Ah, ótimo. Sierra, Alpha, Cripples, thank you. Vamos manter esta velocidade e... Portugal 2107, radar contact flight level 210, continue descendo flight level 100, reduce speed to 50 knots. 415, request out to JFK. Portugal 110, boa tarde, Lisboa Control, send by for the clearance number 1 to copy. Portugal 2107, descend flight level 100 and reduce speed to 50 knots. Vamos lá ver se este avião de Sevilha está com, tá com dificuldades, o gajo do que vem de Sevilha. Tap 2107, ok. Portugal 2107, confirm flight level 100 and 250. Eu posso ver. Portugal 852 to level 70. Flight level 70 at Portugal 852. Portugal 110, Lisboa. Go ahead, Portugal 110. Portugal 110, Q1A at Lisboa 1023. You are clear for this admission as well for level 340. After departure, maintain runway heading, runway 03 in use, and score 3612. Portugal 110 is clear to JFK as file. Runway news 03, 3612. O avião de Sevilha desapareceu, acho que ele estava com medo e. O homem desapareceu. Portugal 110, initial climb flight level 60 and confirm after the departure maintain runway heading. Initial climb 60 after departure maintain runway heading. Portugal 110. Portugal 110, read back correct and call it back on order. I'll call on order. É que o outro avião desapareceu agora, eu cá para mim o gajo, ele não estava a contacto a controle aéreo e então estava com dificuldades em compreender o que o controlador estava a dizer e com medo, opa, acontece, eu acontece isso e pode, pronto, não há assim muito a dizer, eu acho que ele foi-se embora porque o homem estava com medo, não estava à espera de ter controle aéreo, olha, depois lixou-se, não precisa reparar, você repara que ele dizia TAP e mesmo dizer o call sign era Portugal e não sei o quê. Então tá bom. Ora bem, velocidade, estamos bem. Taxi 85, Juliet November, you miss stand Sierra 5-3, you can continue ahead via Sierra 3 and Sierra 3-2 for the stand. Muita gente aqui com problemas. É domingo. Ok, Sierra 3-2, I have some problems with my scenario. Ok, thank you. Ah, mas é, estás com problemas de cenário e com problemas de... Portugal 852, this is 4000 feet, Q1H 1023. 4,000 feet, QNH 1023, shall we continue with the high speed or follow the restrictions for the approach? Portugal 852, no ATC speed restrictions. No ATC speed restrictions, at Portugal 852, thank you. Lisboa Control, Portugal 110, request pushback on start. Portugal 110, push on start approved facing south, QNH 1023. Depois eu coloco. Vamos mexer aqui a nossa velocidade então para 250 agora. Distant control, Jet Skill 079, ready for taxi. Grading é preciso.
Estamos bem assim. Go 079, Taxi via Alpha Mike, tolling point Mike 5, runway 03. Mike 5 via Alpha Mike, just go 079. Vamos assim. Já tudo ok, auto Porta bem. Control, good afternoon, Runner 61, Charlie Echo, Sierra 37, with you, we request a clearance. Vamos passar aqui no Foz do Rio Sado, Troia aqui no fundo. Vocês têm que estar aqui na callsign? Tudo ok. Vamos ligar aqui. You repeat for the Runner 61, Charlie Echo, please. Runner 61, Charlie Echo, boa tarde, Lisboa Control, Q1A at port 1024. You are clear for destination, flightable 240, via Belden 9, Echo departure, aqui a zona 35, aqui da 35, Sul, 5647. Zona aqui do Cabo Especial, costa aqui da Península de Setúbal em direção ao Oceano Atlântico, ao oeste, temos a costa aqui para baixo, ali da Caparica, etc. Lisboa ali no horizonte. We are clear to Madrid, Bell 9 Echo, departure runway 35, finish a correction. We are clear, flyover 240, underscore 5657, Ryanair 61 Charlie Echo. Ryanair 61 Charlie Echo, squawk 5617. So, squawk 5617, Ryanair 61 Charlie Echo. Runner 61 Charlie Echo, QNH 1024, read by correct. Ora bem, 1024, we are ready for push and start. Runner 61 Charlie Echo. Estamos a 4000 ali no PESEX, está aqui a nossa caixa. Runner 61 Charlie Echo, push and start approved, facing south, QNH 1024. Estamos a descer a 15, nós estamos a descer a 16, para estar ligeiramente antes. Runner 61 Charlie Echo. Agora vamos, mas é. Aqui sim, vamos fazer aqui um pouco de speed break. Para diminuir a nossa velocidade, porque senão não vamos, não vamos. Eu quero estar a 220 aos 7000 pés e assim não vamos conseguir. Está bom assim. Está, estamos a entrar agora aqui na zona da Serra da Rábida. Estou ali no fundo, o nosso speed break ligado, como eu tinha dito. Tudo ok. Para terminarmos a nossa tour do A320, está uma tour espetacular, gostei muito. Muito obrigado ao pessoal da. Lisboa Control, hello, is it 236 with you, request safe reference to GZ. Tu quem? Nem percebi, creio que o homem vai, mas... G236, boa tarde, Lisboa Control, QNH 1024, you are clear to Jersey as well, to run 9 Echo, 735, squad 4330. Sim senhora, vai para Jersey. Ah, precisamos descer tão rápido. Então assim. We clear to Jersey, runway 35, to pick 9 Echo, and squawk 4330 for EasyJet 236. EasyJet 236, read back correct. Está a falar um bocadinho alto este gajo, mas está tudo ok. Ora bem, flaps 1. Portugal 852, you are clear for LS approach runway 03, report established. Cleared ILS runway 03, will report when established, Air Portugal 852. O rácio de descida aqui, na verdade vamos também diminuir a velocidade. Ready to push and stop Portugal to Sister Quebec. 180. Portugal 26, Hotel Quebec, push and start approved facing south, QNH 1024. Um bocadinho de ground spoilers. Facing south, 1024, Portugal to Sister Quebec. Para descermos mais a velocidade, porque senão... Ah, está este bug estúpido, mas agora sei como resolver, esperem lá. É fazer isto. Oi, oi, calma, já está direito, não se preocupem, ele fica direitinho. Ou não, não fica? É que outro dia fiz isto e funcionou. Então é que o jogo tem este bug. Eu tenho os flaps zoom, ao ligá-los de novo, estou ligado ao lado. Mas eu depois de passar dos 200, eu sei como resolver isso. Vamos por aqui então aqui o que é na Galo local, 1023, já passamos de transition altitude. Está a descer um bocadinho mais rápido. Vou ligar aqui. Ah, e daí? Depois temos o. Temos aqui o ILS. É, o Portugal 110, request taxi. Tá. Flaps 2. Portugal 110, taxi vai a Lima, November 2 for the Link Point, runway 0. É, ele agora vai direitinho, mas pronto.
Bem, já ligamos o localizer. Ele agora vai virar-nos à direita. Sim, olha, já apanhou o localizer. E agora vamos apanhar aqui o glide slope dentro de em breve. Aliás, vou já ligar aqui o modo de approach. Ligar o autopilot número 2. E ele agora vai entrar no glide slope. Ora, está, já está no glide slope, aliás. Está ali o modo glide slope ativo. Ok, perfeito. Entretanto, vamos só verificar aqui. Vamos pôr aqui até aqui a carta de ILS. Mr. Prost, 7000, flight level 70, straight ahead. Vamos por aqui 70. Tá. Tá feito. E vamos reportar fully established. Approach 852, fully established, 10.5 miles to go. Approach 852, roger, continue approach, 060 degrees at 9 knots. Continuing approach, approach 852. Aqui está Lisboa para terminarmos o nosso vídeo. Control, TAP 288 Charlie, good afternoon, flight level 400, over direct at Rosal. Tá, para este pessoal não sabe que é Airport. Control 288 Charlie, boa tarde Lisboa Control, radar contact, flight level 400, continue as file, da Calibac. Continue as file, Airport 288 Charlie. Que isso, Airport está melhor, não é TAP, meu, TAP. Control 079, confirm ready for departure now? Confirm ready for departure, jet call 079. 079, winds 060 degrees at 9 knots, variable between 030 and 090 degrees, runway 03, clear for takeoff. Clear for takeoff, jet call 079. Ponto 25 de Abril, este modo que eu tenho aqui é espetacular, aqui de Lisboa, tem tudo direitinho. Bem, vamos lá. Descer aqui um bocadinho a velocidade, 160. Regis taxi, Portugal 26 Tarkadek. Portugal 26 Tarkadek, taxi via Sierra 3. Correction, via Sierra, holding point Bravo, Renault 35. Ora bem, performance, já estamos. Exato. Sierra, holding point and Bravo, Renault 35, Portugal 26 Tarkadek. Estamos aqui no modo de. Ready to push and start to the 236. Speed 236 and my for push and start, Calibac. Flaps full. Portugal 288 Charlie, ready for descent. E sabem que mais? Vamos já em piloto. Vamos já tirar o piloto automático. Sinto-me confiante hoje. Portugal 288 Charlie, confirm ready for descent now? Vamos já em manual. Portugal 288 Charlie, descent flight level 250, Gaius 8 Alpha Rival, expect ILS approach runway 03. This is flight level 250, Gauss, 8 Alpha Rival, and expect RS approach on the 03, Portugal 288. Vamos repetir a aproximação. Tá. Portugal 852, wind 060 degrees at 9 knots, variable between 030 and 090 degrees, runway 03, clear to land. Clear to land, at Portugal 852. Is in control, jet skill 079, airborne, passing 13000, climbing to 6000. Jet go 079, you are identified, continue climb final flight level 210. Manter-nos aqui no glide slope. Continue climb final flight level 210, jet go 079. Portugal 110, confirm traffic on final runway 03 inside. 1000. Inside traffic, Portugal 110. Portugal 110, behind landing traffic, line up and wait, runway 03 behind. Behind, line up and wait, runway 03, behind. Temos um avião para entrar na pista também, agora, como vocês ouviram. Não sei se eu... Deve estar ali para o fundo, não consigo ver agora, mas deve estar ali. Is it 236, push and start approved facing south, QNH 1024. Push and start approved, QNH 1014, is it 236? Is it 236, QNH 1024. And correction 1024 for is it 236. Final tarde. Lindo, aqui em Lisboa, excelente tempo. Portugal 288 Charlie, are you able to proceed direct to SpaceX from current position? Second direct, Portugal 288 Charlie. Sorry, I didn't copy, confirm able? We did not copy the direct you gave us, Portugal 288 Charlie. Direct point to SpaceX. É, eu não vejo outro avião que está para entrar, não sei porquê. Ele diz que me vê a mim, tudo bem. We should be able to Portugal 288 Charlie. Portugal 288 Charlie, proceed direct PSX now. Direct PSX, Portugal 288 Charlie. Taranhar 61 Charlie, Echo, we are ready for taxi. 40, 30,
20, retard. Go 6-1 Charlie Echo, taxi right. Via Sierra, rolling point Bravo, runway 35. Está? Alta. Sierra Bravo, rolling point runway 35, radiante 6-1 Charlie Echo. Um bocadinho torto aqui para não parar mal. Está bom. Por aqui do aeroporto para vocês verem. Eu posso ver no outro ecrã, mas eu gosto também de mostrar aqui. Tirar aqui à direita na Sierra 1, flaps 0. Airport 852, runway vacated Sierra 1, requesting taxi to locate. Marshall 852, do you have any request for the descent? I'm sorry, did you... I'm sorry, I didn't understand your message at Portugal 852. Portugal 852, do you have any request for descent? Well, for descent, I'm requesting taxi, not descent. I already vacated the runway on Sierra 1. Yes, I know, but you have any request or any stand is good for you? Oh, I'm sorry, I didn't understand any stand. Okay, any stand is good for me. Thank you very much. Portugal 110, winds 020 degrees at 7 knots, but above between 330 and 060 degrees. Eu percebi any stand, então eu percebi mal. Portugal 852, taxi via Alpha, stand 125. Stand 125 via Alpha, that's perfect for us at Portugal 852, thank you. Portugal 26, Hotel Quebec, confirm ready for departure? Confirm ready for departure, Portugal 26, okay. Portugal 26, Hotel Quebec, winds 310 degrees at 6 knots, runway 35. Nosso stand hoje é o 125, está ali. Confirm ready 35, Portugal 26, okay. A carta aqui está errada, porque diz que Runner é o Volvo, mas Charlie é Alpha. Behind departing traffic, line up on the way, runway 35 behind. Behind the traffic, line up on the way, runway 35, Ryan 6-1, Charlie Echo behind. Ready to taxi EZ 236. EZ 236, taxi via Sierra, holding point Bravo, runway 35. Taxi via Sierra, holding point runway 35 Bravo, EZ 236. Portugal 288 Charlie, descent flight level 100. Para 125, qual é que é o segundo ali? Ok. Engraçado porque ele. Ele perguntou-me se eu tinha alguma preferência de stand, eu percebi descent e confundi-me todo. Mas pronto, vamos lá. Eu percebi, tudo bem. Foi até simpático da parte dele. Para mim tanto faz, desde que fosse no Terminal 1, que é o terminal que a TAP está dando. No Terminal 2 é só para as low costs, está tudo ok. Mandam um para 125. Portanto, está perfeito. É agora aqui a segunda à esquerda. Por acaso tem lá um aviãozinho aqui no jogo, mas eu vou fazer de conta que ele não está lá. Lisboa Control, Portugal 110, espacing 1500 feet, climbing 6000. Flight level 060. Agora também não vou ligar os táxis também só por este pedaço. Ora bem, é a segunda aqui à esquerda. Ui, já passei não. Ah, está aqui. Segunda à esquerda, está ótimo. Está ali. Na verdade. Não é. Esta é 1, 2, 4, 1, 2, 3. Não, 2, 5 era já esta. É, vamos já aqui então. Vamos já aqui. É que esta outra era. 1, 2, 4, exatamente. É aqui um teste avião. Vamos fazer de conta que o avião não está aqui. Pronto. Ui, caramba, calma. Vamos fazer de conta que não está aqui este avião. Infelizmente eu não tenho um cenário de Lisboa. É uma pena porque não tenho. Portugal 110, radio check. Não havendo cenário de Lisboa, eu. Portugal 110. Não tenho tudo direitinho. Fazemos de conta que este avião não está aqui. 600, climbing flight level 060. Portugal 110, you are identified with 3 climb final flight level 340 via SID. Vamos lá. Ok, vamos lá, vamos só ver o nosso avião. Final 340, Portugal 110. Portugal 288, Charlie, continue descendo, flight level 100. Vou pegar aqui tudo. Descend final 100, Portugal 288. Portugal 852 on blocks and shutting down. Thank you for your service, obrigado, bom fim de semana. Check this change approved, bye bye.
Portugal 26, Hotel Quebec, you are identified. Contrary 4-1 of Hotel 360 via SID. Então, ponho aqui. Está feito, pronto, já estamos no Unicom. Pronto, está feito este voo. Acabou também esta tour aqui agora da IVAL Portugal. Muito obrigado à IVAL Portugal. Muito obrigado ao controle aéreo fantástico que eu tive também hoje. E tenho todos os dias, sempre que vou aqui em Portugal. Portanto, mais uma vez, muito obrigado a todos. Chegamos a Lisboa, um belo final de tarde. Vamos agora relaxar um pouco, beber umas cervejas e descansar, que amanhã há mais. Um abraço a todos e até uma próxima.